Cara, é a mulher, né? Que bicho. Tem que botar bom, velho. Vai que eu vou contar da cama. Ela tá sabendo que não tá sendo o quê? Você vai ficar? Bota no zap. Quando ele for usar no zap, nós vamos para o lado. Pode tirar para a parte.